Olá, desenvolvendo! Tudo bem com você? Antes de começarmos a discorrermos sobre o tema do vídeo de hoje, vamos aos recadinhos. Vamos lá! Dezembro está chegando e neste mês teremos conteúdos diferentes aqui no canal. Teremos conteúdos diferentes, por exemplo, como é a Fran sem ser estudante de psicologia. Portanto, já ative o sininho de notificação, já se inscreva nesse canal para não perder nenhum vídeo. E a nossa tag será Dezembrou na Família Desenvolvendo. Bom, eu também convido vocês a me acompanharem no Instagram, onde lá eu publico diariamente stories com curiosidades do universo da psicologia, curiosidades da minha vida. E lá também temos vários vídeos bem bacana no IGTV. E também eu convido vocês a me acompanharem no LinkedIn, Franciele Silva. Bom, agora sem mais enrolação e vamos para o foco do tema de hoje. Hoje a gente vai falar um pouquinho, vamos para mais um episódio da playlist que temos aqui no canal da Saúde Mental. Vamos falar hoje especificamente do o que é pensamentos negativos, qual é o dano que ele causa para a nossa saúde mental e também vamos compartilhar uma dica para usarmos no momento que esses pensamentos vierem em nossa mente. Então, agora sem mais enrolação e bora discorrer sobre o tema do vídeo de hoje. Os pensamentos negativos são próprios de cada um. Eles variam de um assunto para outro. Geralmente, eles são discretos e espontâneos. Muitas vezes, até difícil de a gente identificá-los como uma ameaça à qualidade da nossa vida. Tenho certeza que nesse momento, ó, deu um estalo na sua mente e você se questionou: como assim uma ameaça à nossa qualidade de vida? Eu já falei em vários vídeos e provavelmente, se você for estudante de psicologia, já deve ter ouvido que é um pensamento gera um sentimento que gera um comportamento e que te conduz a um resultado. Então, esses nossos diálogos internos, que são os nossos pensamentos, condicionam a forma, a maneira como nos sentimos e influenciam na maneira como agimos. Então, logo, se esses pensamentos tiverem conteúdos negativos, acabará afetando a nossa qualidade de vida, acabará causando um certo dano na nossa saúde mental, uma vez que os sentimentos gerados por esses pensamentos serão intensos. Então, provavelmente pode causar um certo desgaste emocional, um estresse muito intenso, e com isso podendo gerar dentro de você o hormônio do cortisol em excesso. E agora vocês podem até me perguntar: peraí, Fran, o cortisol não é importante para o funcionamento do nosso organismo? Sim, o cortisol ele é um hormônio muito importante para o funcionamento do nosso corpo, do nosso organismo. Aliás, tudo aquilo que é produzido dentro da gente tem a sua importância. No entanto, quando o cortisol é liberado em excesso, ele pode causar alguns danos em algumas áreas do nosso corpo. E hoje eu trouxe duas áreas muito importantes que, quando o cortisol é liberado em excesso, causa algumas alterações não tão agradáveis para a gente. Uma das áreas é o hipocampo, que digamos que é a sede da nossa memória, que é onde fica a nossa memória. Então, quando o cortisol é liberado em excesso nesta área, ele prejudica, por exemplo, o nosso processo de aprendizagem, a nossa memorização e assim por diante. Outra área também é o córtex frontal, que ele é responsável, basicamente, de maneira assim bem rasa, ele é responsável pelos julgamentos das nossas decisões, nossas motivações, antecipação, pensamento crítico e assim por diante. Quando o cortisol é liberado em excesso nesta área, acaba causando algumas alterações nas funções que essa área é responsável, com isso prejudicando muito a nossa vida. Então, é nesse ponto que o cortisol deixa de ser importante, deixa de ser benéfico para a nossa vida, para o nosso corpo. Então, agora que eu já falei um pouco sobre os pensamentos negativos, já trouxe uma reflexão para a gente refletir sobre eles, eu também vou compartilhar uma dica para vocês usarem no momento que esses pensamentos negativos vierem na sua mente.
Porque sim, eles vão vir, não adianta. Então vamos lá. Quando esses pensamentos negativos dominarem a sua mente, não só ignore, preste atenção, feche os olhos se for o caso, pare o que está fazendo e analise esse pensamento negativo. E tente substituí-lo por um pensamento positivo. E foque nesse pensamento positivo pelo menos por um minuto inteiro ou mais que isso. Quando você faz isso, a neuroplasticidade começa a trabalhar ao seu favor. E agora vocês podem me perguntar, Fran, o que que é neuroplasticidade? A grosso modo, podemos dizer que a neuroplasticidade é a capacidade que o seu cérebro, que o nosso cérebro, tem de fazer novas conexões. Ou seja, da mesma maneira que o seu cérebro teve a capacidade de desenvolver pensamentos negativos, ele pode também aprender a desenvolver pensamentos positivos. Bom, é isso, desenvolvendo. Agora eu te pergunto quais têm sido os conteúdos dos teus pensamentos. Deixa aí nos comentários. Eu espero muito, muito mesmo que esse vídeo tenha contribuído de alguma maneira na sua vida. Não esqueça que eu sou estudante de psicologia do primeiro ano, então estou caminhando, engatinhando ainda, mas eu espero que os meus vídeos tenham contribuído de bastante na sua vida. Mesmo que seja um pouquinho, eu já vou ficar muito, muito mesmo feliz. Não esqueçam de deixar aí nos comentários, não esqueça de curtir, comentar e compartilhar. E também, só para avisar, dezembro tá chegando, hein? Vamos ter conteúdos diferentes nesse espaço. No mais, um beijo da Franciele Silva, uma estudante de psicologia. Tchau!